meus amigos, que babado, hein? Como diria Mari Verdan, que fuzuê fizeram ontem no jogo Brasil e Argentina. A Agência Nacional da Vigilância Sanitária paralisou a partida entre Brasil e Argentina pelas eliminatórias da Copa do Mundo. Após 5 minutos do início da partida, posteriormente, o árbitro mandou, ó, encerra o jogo. A decisão de paralisar aí, tomada aí dos 4 jogadores argentinos que entraram em campo, mesmo com a determinação da agência, né, de que teriam que cumprir o isolamento no hotel para serem deportados para a Argentina. A agência informou que os jogadores teriam descumprido as regras sanitárias brasileiras, segundo as quais viajantes estrangeiros que tenham passagem aí no Reino Unido, na África do Sul, na Irlanda do Norte e na Índia, estão impedidos aí de passar no Brasil sem passar pela quarentena. Bom, tá aí o craque da rodada, Agente Saldanha. Esse aí foi o craque da rodada, entrou em campo, mandou paralisar mesmo. Brasil! E aí, galera, os memes na internet começou, né? Anvisa é a nova líder das eliminatórias. O Agente Saldanha foi o craque da rodada. Como que é o nome daquele jogo? Não é jogo, é aplicativo, né? Que você faz aposta pra saber quem que é o craque da rodada, né? Não vou falar o nome que é da emissora lá. Mas enfim, o craque Saldanha foi o cara que mais pontuou neste domingo. Tá ele aí, maior discussão. Aí, galera, tá aqui comigo, né, diretor? Ó, aí que acontece. Argentino, meu amigo, não quero generalizar, mas os caras vêm de lá achando que isso aqui é zona. Até parece ser zona, mas é uma zona organizada, filhão. Não pode chegar aqui achando que vai cometer aí, fazer essas barbaridades aí. É, o cara quer ensinar malandro a ser malandro, rapaz? Quer dar um jeitinho do Brasil aqui? Negativo. Ó, o nome do cidadão, Emiliano Martinez, Emiliano Buendia, do Aston Villa, da Inglaterra. E também quem entrou em campo foi o Brentford, no dia 28 de agosto, né? Enquanto o Lo Celso e Christian Romero, do Tottenham. Todos eles vieram da Inglaterra. Bicho, era tão simples. A AFA, a Federação Argentina, só pedisse para esses 4 jogadores ficarem no hotel. Ficasse no hotel e mandasse outro time jogar lá da Argentina, outro jogador. Mas não, vamos lá. Pero que si, pero que no, yo soy... Filho, aí ó, o craque da rodada. Põe na tela, diretor. Põe na tela que o Agente Saldanha mandou benzaço. A Anvisa foi lá e ó, acaba com essa baderna, acaba com essa pouca vergonha. Argentina, aqui não. Ei, rapaz, que situação, hein? Volta pra cá, diretor. Bom, depois aí desse fuzuê todo, né, a Polícia Federal já está investigando o caso para saber quem foi que assinou lá a súmula dos jogadores que poderiam estar entrando no campo lá. Porque foi um jogo de empurra-empurra, a Conmebol lamentou, disse que não tinha nada a ver. Disse também, inclusive, informou que já tinha um acordo entre o governo brasileiro e a entidade argentina. Nada disso, tudo balela, e agora a Polícia Federal investiga o caso. Eu só quero saber se a FIFA vai punir a seleção argentina. Eu só espero que a FIFA tenha uma postura e puna a seleção argentina, porque isso que eles fizeram é irresponsável. É irresponsável. E você pode comentar também na live aí o que você achou aí. Foi irresponsável ou não foi irresponsável? Galera, depois disso é claro, né, que ninguém da comissão técnica ia falar por quê, o que aconteceu. Enfim, só o Tite deu a entrevista coletiva já visando o jogo de quinta-feira contra o Peru. E ele falou do Gabriel Barbosa, o Gabigol, e a gente vai conferir agora aí o que o professor Tite está planejando aí com a seleção brasileira para quinta-feira contra o Peru. Barbosa, liberdade. Porque nós acompanhamos o Gabi, tanto no Flamengo, quanto no Santos, nos enfrentamentos contra ele, e ele é um jogador que precisa de espaço de movimentação. Se for para ter o Gabriel só como pivô de frente, eu vou retirar dele
as características melhores dele. E aí vai ter um técnico que queira que o atleta faça aquilo que ele não faz com o seu melhor. Então essa liberdade de movimentação, o que ele tenha na sequência é a presença de área. Se a bola for de lado, se a bola for de fundo, se for do lado oposto, ele estar presente dentro da área para ser o homem gol, sim. Mas ele ter essa liberdade, tanto é que no Santos a origem dele ela foi de externo, né, quando nós enfrentávamos. Então ter esses movimentos todos de liberdade, de movimentação. Ele principalmente, ele não é o campo todo, ele é principalmente centro-direita, que é onde ele se sente melhor. E a partir daí, sim, a presença diária, mas a liberdade criativa do atleta. Tá certo, professor Tite, falando aí então do Gabriel Barbosa, já avisando o jogo de quinta-feira contra o Peru. Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Rafael Oliveira, o Ivanilson da Silva Borges, lá da Vila Piloto 2, o Andrei da Silva, a Juliana Xavier e a Daiane Oliveira estão comigo na live de hoje, segunda-feira, véspera de feriado. Ô, diretor, vamos para três aqui que eu tenho um negócio para mostrar. Ó. Tcharam! Achou que não ia ter prêmio? Sexta-feira irei sortear uma garrafa térmica e a tábua de churrascão de sexta passada que eu acabei esquecendo por conta do Vitinho Parque. Então, já sabe, meu amigo, minha amiga, compartilha, comenta à vontade, hashtag RCN Esporte, bora pra cima, que sexta-feira tem esse lindo presente pra vocês, tá certo? Agora, vamos falar de Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino. Depois de vencer o jogo de ida em Porto Alegre por 1-0, o Palmeiras precisava apenas de um empate contra o Internacional em casa para assegurar a tão sonhada classificação para a grande final do Brasileirão Feminino. Mas uma coisa que esse time provou ao longo de toda a temporada, que não sabe jogar com o freio de mão puxado. Ou medindo esforços, postura que certamente empolga todo o torcedor alviverde que acompanha a modalidade. A goleada por 4-1 sobre as gurias do Colorado garantiu o Palmeiras na decisão, uma recompensa merecida. Uma das equipes que mais brilhou no torneio nesse campeonato. Ó, cinco jogadoras aí do Palmeiras que realmente fazem a diferença. O time todo é um time de ataque para cima mesmo, mas tem cinco jogadoras que realmente, ó, tirar o chapéu. É a Tio Santos, Bruna Caldeirão, a Júlia Bianchi e a Augustina e a Bia Zanerato, que inclusive a Bia Zanerato, ela é da seleção brasileira. E você tá aí na tela revendo aí os melhores momentos de Palmeiras e Internacional. Inclusive, vem pra cá, diretor, tô na aberta. Inclusive, esse jogão, cara, vai ser um jogão. Adivinha contra quem o Palmeiras vai jogar domingo agora, às 7 horas da noite, horário de Mato Grosso do Sul. Hã? Sabe? Exatamente. Vamos ter um derby. Palmeiras e Corinthians. Vai pegar fogo. Bora falar do Coringão, então? O Corinthians se classificou com folga para a final do Campeonato Brasileiro, né? Com uma vitória por 3-1 sobre a Ferroviária. Essa partida aconteceu ontem à noite em Barueri. O Timão avançou para encarar o derby contra o Palmeiras na grande decisão. A equipe alvinegra tentará seu terceiro título na competição. A vaga na final foi conquistada com a grande folga no placar agregado na partida de ida. O Timão havia vencido por 3-1, podendo, né, perder até de um gol de diferença na volta. O Timão foi dominante durante todo o jogo e com justiça chegou a um novo triunfo com gols de Jéssica, que foi contra da Ferroviária, a Érica e a Gabi Zanotti. Rafa Mineira descontou de pênalti. Essa será a quinta final consecutiva aí do Timão do Corinthians na decisão do Campeonato Brasileiro. O Corinthians já foi campeão em 2018, 2020 e ficou com vice em 2017 e também 2019. E você tá na tela aí. Pode colocar na tela aí, diretor. Vou ver aí essas meninas que estão mandando benzaço no futebol brasileiro.
vai ser um jogão, tá aí na sua tela, meus amigos, minhas amigas, RCNers, RCN Notícia, TVC Agora, e pra fechar aí, RCN Esporte, logo mais, tem A Casa é Sua, com a minha parceira, Tati Simo. Ô, mulherada que joga um bolão, hein? Cara, pode ir. E ó, vale realmente acompanhar esse jogo, porque o time do Corinthians é um time de ataque e o time do Palmeiras é a mesma coisa. Vai ser um clássico de gigantes e a gente, ó, nós homens devemos todos respeito a essas meninas, porque elas vêm fazendo bonito no futebol e a gente fica aqui na torcida. Domingão agora tem Corinthians e Palmeiras. Façam as suas apostas. O povo já está comentando, a Juliana Xavier. Espero que meu time ganhe. Coração verde é palmeirense. Tá aí. Vamos torcer, né, Juliana? Mas do outro lado tem o Coringão, que essas meninas também vêm jogando um bolão. Valeu, diretor. Tô na 3. Rápido intervalo. Volto já.